E aí, pessoal, tudo bem? Boa noite pra vocês. Olha, eu vou falar um negócio. Eu tô com um frio terrível, não tô nem com vontade de sair daqui. Eu tô aqui na Kombi do pessoal. Olha que bonito essa Kombi, cara. Que é isso, hein? Coisa mais linda, eu quero pra mim. E ô, Júnior, tá quentinho aqui dentro. Eu tô quase pra apresentar daqui. Acho que eu vou fechar a porta e ficar aqui dentro. E vou deixar a galera assistindo aí. Tá dando retorno aqui, Eres? Que é? Quem que tá ouvindo aí? Jesus amado, abaixa aí, socorro. Ó, vamos começar, pessoal. Bem-vindos aqui ao nosso programa. Rafael Fernandes, hoje eu não coloquei, tem show de prêmios aí, o Eres, pois? Ah, tá bom, deixa show de prêmios, mas nós vamos mudar, viu? Ô, Rafa, eu preciso de uma login aí, Rafael Fernandes, fazer um programa Rafael Fernandes. Eu tô com frio, cara, obrigado ao nosso DJ, tamo junto mais uma vez, brigadão. Vamos começar o seguinte, hoje tem muito brinde pra vocês, não tô com vontade de sair daqui não. Hoje tem muito brinde pra vocês, tá? Muita coisa legal, muita coisa bacana. Quero agradecer já de início aí todos os patrocinadores, todo mundo que assiste, que acompanha. Hoje nós vamos começar numa segunda-feira, por causa da agenda. A minha agenda aí tá difícil pra achar um dia. Quase que a gente não consegue fazer essa live hoje. Agradecer ao pessoal que tem nos contratado aí pra fazer as lives de venda, cara. Tem sido um sucesso, tem sido uma bênção de Deus na minha vida e na vida das pessoas por onde a gente tem passado. Então, muito obrigado. Que Deus abençoe vocês. A agenda de agosto já está lotada. Acho que falta 12 dias, né, Vitor? Tem 12 dias disponíveis ainda para agosto. Já temos um dia de setembro já reservado. Então, eu quero agradecer a todos vocês. Esse trabalho não é meu. Esse trabalho é de vocês que estão indo do outro lado, assistindo, comentando, compartilhando e curtindo. Tá? Vamos levantar? É o seguinte, ó. Deixa eu falar para vocês dos brindes. Ó, eu tô bonitão hoje. Deixa eu falar para vocês dos brindes hoje. Hoje nós temos aqui muita coisa legal, tá? Tem brinde da Chapina Camisaria. Nós temos aqui 3 camisas sociais, a coisa mais linda do mundo. Tem Beirute com refrigerante lá da Assares Ferraria. Tem esse brinde aqui, esse aromatizador de ambiente lá da Floralha. Tem um fardo de água Ibirá lá do meu amigo Wesley Água e Gás, que é referência em água mineral na cidade. Daqui a pouquinho eu vou falar da Ibirá. Temos um refletor solar e um Pix de R$50 da WSEG Energia Solar. Nós temos também brinde do Cantinho da Piri. Temos 3 brindes da Gisele Dani Pote. Temos hoje um interfone. Ó, rasgou a caixinha do interfone. Tira aqui, Vitor, para não ficar feio. Já que começou a rasgar. Um interfone lá da Proseg Max para cuidar melhor aí da sua residência. Um interfone bonito pra caramba. Esse aqui é da Flash Telecom, parabéns para quem pôs o laço para trás. Flash Telecom, a Flash está dando para vocês esse brinde lá do Cantinho das Novidades, que a Flash agora, para apoiar o comércio, não vai dar mais brinde em dinheiro. Então ela vai pegar esse dinheiro, vai comprar o brinde numa loja da cidade e vai sortear o brinde para vocês. Então, para vocês terem ideia, o brinde da Flash é no valor de R$100. E o Cantinho das Novidades cedeu esse jogo de taça lindo, taça de vinho, no valor de R$ 110,90, tá? Então eles fizeram um preço bacana ainda aí pra gente poder dar isso aqui pra vocês. Tem esse brinde aqui da Giovana Souza, que é um brinde bem legal também. Enfim, cara, tem R$50 da Print, tá? O que mais? Ah, aqui a Maria Mole da padaria, porque pra quem gosta, aqui chama Língua de Boi. Pra quem gosta, é uma delícia.
E daqui a pouquinho a gente começa as brincadeiras, a gente começa a fazer os sorteios. Já, como é que vai ser o sorteio hoje? Hoje nós vamos sortear de todas as maneiras. Vocês vão... Tá na tela o telefone? Esse telefone que tá na tela, você tem que enviar pra esse telefone que tá aqui, ó. Aqui, cadê? Aqui, ó. Aqui, ó. Tá vendo aqui o telefone? Envia pra esse telefone aqui. Tô na live. Uma vez só. Enviou, o pessoal vai anotar o seu nome e o seu telefone, vai colocar aqui na nossa urna pra gente ligar pra você. Atendeu o telefone... Não pode falar alô, tem que falar tô na live, beleza? Falou alô, perdeu a chance. Falou tô na live, pronto. Já ganhou um brinde que a gente vai dar pra você aqui na hora, beleza? E nós vamos ter no final esse interfone. E os R$50 da print, nós vamos fazer pra quem tá assistindo, comentando e compartilhando. Então comentem bastante aí, compartilhem em modo público, que no final... Nós vamos fazer para vocês o sorteio do interfone e R$50 da print de Pix, ok? Aí vai ter a brincadeira da caixa premiada, que tem um Beirute aqui, tem quatro caixas, depois nós vamos explicar. E vamos começar o nosso programa de hoje. Hoje eu trouxe para vocês aqui um pouco de entretenimento. Vamos para a aberta, Tereza. Hoje eu trouxe um pouco de entretenimento, mas eu quis trazer também um pouco de informação. Então eu vou chamar aqui para o nosso palco. Quero agradecer primeiro o Batista, Centro Automotivo. O frio tá me fazendo enrolar a língua, viu? O Batista, Centro Automotivo, que nos recebeu hoje aqui nesse espaço, cara, que tá bonito, que tá agradável, que nem parece que, vamos falar assim, no Sal Grosso, que é uma oficina de carro, não é? Não parece, parece, Eres? Não parece que é uma oficina de carro, não parece que é um centro automotivo. Então, obrigado aí ao pessoal do Batista, que nos recebeu aqui. Quero agradecer a presença da galera que tá aqui ajudando hoje. Eu vou sentar, porque eu quero receber aqui agora a Rafaela Arantes, que hoje não vem como cantora, hoje vem como psicóloga, né, Rafa? Senta aqui do meu ladinho. Isso aí. Boa noite. Receba as palmas virtuais aí da galera que tá te aplaudindo em casa. Boa noite. E ninguém conhece ela que eu vou chamar aqui agora, certeza que ninguém, acho que ninguém nunca tomou a suspensão dela, um puxão de orelha, ou uma palavra amiga também, porque ela é gente boa. A pastora Renata Saia, vem pra cá. Eu tenho costume de chamar ela de Dona Renata, porque eu lembro dela da escola. Ela já me deu uma suspensão, sabia? Bem conhecida, né? Diz que quem bate esquece, mas quem apanha não esquece não, viu? Não me bateu, mas eu apanhei em casa por causa da suspensão que a senhora me deu. Injustamente, rapaz, só porque eu dava trabalho na escola. Não é certo isso aí, né? Não é certo isso aí. Boa noite, Rafa. Boa noite, Rafa. Tá ligado aqui? Tá saindo dela, Eres? Tá? Acho pra que cima? Tá, né? Então tá bom. Ligado. Ô, Rafaela, primeira vez como psicóloga aqui no programa, você já veio outras vezes, veio cantar. Exato. Hoje não vou fazer você cantar. Não tem nem violão, não tem nada aqui. Hoje você não vai cantar. Hoje nós vamos falar de assunto sério. Uhum, tá? Tudo bem. Você é formada psicóloga desde quando já? Eu me formei no final de 2019 e desde então estou atuando. Você está atendendo online desde que começou a pandemia? Atendo online e também atendo presencialmente. Presencial? É. Psicóloga é igual ao médico? Tem alguma especialização ou não? Ele se forma para psicologia em geral? Sim, a psicologia ela tem várias áreas, né? Tem psicologia do trânsito, tem psicologia organizacional do trabalho. Abrange muitas áreas, mas não é um médico, né? A gente não tem autorização de receitar medicamentos. Sim. O pessoal então... adora o psicólogo do trânsito, né? Sim, ali é meio perigoso, né? O psicotécnico. Exatamente. A galera morre de medo. Eu passei isso de primeira, aí. Eu sou bom. Pastora, boa noite, seja bem-vinda. É muito prazer tê-la aqui, né, pela primeira vez. Obrigado, Ivo, que fez a ponte aí pra mim, que eu fiquei com vergonha de convidar, e aí eu falei pro Ivo convidar. Falei, Ivo, convida aí pra mim, que eu tô com vergonha. Ai. Eu sou um rapaz tímido, um jovem tímido. Dá uma boa noite pro pessoal que tá em casa vendo a senhora. Boa noite, é um prazer estar aqui. Se apresenta profissionalmente, pessoalmente, aí pra quem não te conhece. O currículo é longo, porque é muita idade, né? Não, apresenta aí, fala o básico. Ai, queridos, é um prazer estar aqui com você, com a galera toda aqui. Minha formação é letras, serviço social, pedagogia, com especialização em direção escolar, sou pastora, sou mãe, professora. Hoje a senhora está em alguma escola? Como é que está? Eu sou diretora do Pica-Pau. Diretora do Pica-Pau? Isso. E sou pastora da Igreja Ministério para Sentar em Cristo. E é um prazer estar aqui. 16 anos. 16 anos como pastora. 16 anos. E na profissão, com a escola, quanto tempo já? 31 anos. Então, eu sou professora e funcionária da prefeitura. Então a senhora tem bastante experiência com jovens, sabe do que nós vamos falar hoje aqui. Né? Um pouquinho. Já deve ter passado por muita coisa. Muita coisa. Pessoal, é o seguinte, ó, semana retrasada aconteceu um fato, mais um, que infelizmente a gente gostaria de dizer que não é recorrente, mas infelizmente é as pessoas que tiram a própria vida, né? A gente sabe aí os locais, eu não vou falar.
E isso me deixou com um pica-pauzinho na cabeça aqui. Eu senti a necessidade de trazer esse assunto para vocês hoje aqui de casa. Porque também não é só brincadeira, né? Às vezes quando a gente precisa falar um pouco sério, falar de assuntos aí para informar a galera. E por que que eu quis trazer isso hoje? Porque muitas vezes o pai, a mãe que está em casa assistindo, está passando por alguma situação com um filho adolescente, ou até com pessoas mais velhas já, gente que separou, né, ou que perdeu o familiar, que agora nessa época está totalmente comum, porque todo mês, aí, todo dia, todo mundo perdendo pessoas. Então eu convidei elas para vir aqui, pessoas que têm experiência. Né, até falei para a Rafaela, eu chamei a Renata, tanto pela parte de pastora, que eu sei o tanto que a religião é importante nessa hora para salvar uma vida, e na parte que ela trabalha com criança, com assistente social, com adolescente, com jovem, que já deve ter visto aí 1 milhão de situações como essa. Né? E eu quero começar com a Rafaela. É o seguinte, Rafa, como é que a gente faz para identificar uma pessoa em casa que tem tendência suicida? Ou que está ali com começo de depressão, para a gente entender, tem sinais ou não? Sim, claro que tem. Tem casos que não são sinais muito claros, né? Mas os sinais eles aparecem sim, e muitos decorrentes, né? A depressão ela já começa com uma tristeza, mas eu não vou colocar como tristeza, porque a tristeza a gente consegue assim, eliminar, né? Porque na nossa vida tem momentos tristes e tem momentos felizes. E a depressão é uma doença, né? Ela não tem cura, mas ela tem melhoras. Então é uma doença crônica. Com tratamentos corretos, a gente consegue obter uma melhora, né? Então, tem sinais, sim. A pessoa ela começa a ficar muito triste. A vida que ela levava, ela já não leva mais. Então, ela sempre ia trabalhar com uma predisposição. E aí, a partir do momento que ela começa a entrar numa depressão, ela já não consegue mais trabalhar. Quer dizer que a pessoa muda a rotina? Exatamente. Muda totalmente a rotina. Esse então, já seria um sintoma... Exato. A pessoa mudar a rotina, não deixar de fazer aquilo que ela fazia constantemente. Exatamente. E também além do o sofrimento que a pessoa passa, né? Às vezes ela não consegue colocar para fora o que ela está sentindo. A importância da família também estar ajudando, né? Dar um apoio. Então, além da tristeza, o que mais que a gente pode colocar aqui? A pessoa se sente muito abandonada, ela não convive mais com as pessoas que ela convivia antes, ela só quer ficar trancada no quarto. Então, não tem aquele ânimo que ela tinha antes, né? E como é que a gente faz para perceber isso tudo até chegar, por exemplo, no ponto de como eu identifico uma pessoa que tem tendência suicida? Porque, às vezes, a pessoa está do lado da gente, conversa com a gente hoje, dá boa noite, e amanhã a pessoa não está aqui mais. Aí você recebe a notícia de madrugada que... aconteceu alguma coisa, e você fica assim, mas a gente sente até mal, uhum, né? Fala, poxa, eu não percebi, né? Como é que a gente faz para melhorar isso aí? Então, eu acredito assim, que o transtorno que dá mais o índice de suicídio é o transtorno afetivo bipolar. O que acontece? Quando a pessoa ela está na fase de depressão, porque a bipolaridade tem a fase da mania, a hipomania e a depressão. Quando a pessoa está na fase de depressão, ela apresenta muitos sintomas de suicídio. Então, é uma doença que mais ocorre suicídios. Ela ainda é depressão, tem outros vários tipos, ansiedade, transtorno generalizado, né? Enfim. Então, eu acredito assim, que é muito difícil perceber, porque tem casos, sim, que a pessoa demonstra, mas tem casos que não. E, como eu falei, a importância da família dar o apoio, porque muitas das vezes a pessoa ela não vai conseguir ir sozinha a um terapeuta, a um psiquiatra, procurar, às vezes, uma igreja, né? Ela precisa de uma ajuda. E aí, a gente, vamos entrar na parte da igreja agora. E aí vocês podem interromper, viu? Quando precisar, alguém quiser complementar alguma coisa, eu vou falar. Qual a importância hoje, a senhora que convive na igreja, já teve alguma situação de chegar alguém na igreja e falar, pastor, olha, eu estou a ponto de cometer um suicídio e qual que é a sensação que te dá nessa hora? O que a gente faz? O que a senhora fez? Conta para o pessoal aí. Na verdade, não só na igreja, na escola, né? A gente às vezes acha que o suicídio é só adulto. Não, eu tenho várias crianças que a gente já atendeu, né, que já tentou suicídio e está numa situação caótica. Do que você estava falando com a Rafaela... às vezes você fala tchau para a pessoa e no outro dia acontece isso, você não percebeu. Eu sinto que as pessoas hoje, a gente está muito distante e muito ligado naquela agitação que a gente vive, no nosso próprio eu, e não tá, as pessoas nem olham olho a olho, sem contar o celular. Às vezes você fala demais no celular, ai, como você está, não sei o quê, por uma mensagem, tudo está ótimo. Quando você está falando olho a olho, a gente está se vendo, a gente vê o que está acontecendo com a pessoa, realmente a tua expressão, como você está, até a tua voz.
A gente consegue identificar um monte de coisa. Então, na igreja, chegou assim, várias pessoas, motivos. Principalmente jovem, por conta da falta da paternidade. Né? A gente tem hoje assim, vários arranjos familiares e muitas mulheres cuidando dos filhos sozinhas. A gente vê uma mudança na sociedade que você vê antes, precisava... Era tudo nome do homem. Você ia financiar uma casa, a farmacinha, todas as coisas eram nome do homem. Hoje, não. Hoje a mulher sustenta muita casa, né? Então, é tudo nome da mulher. Então, ficou assim, muita coisa para a mulher. Né? E sempre que uma mulher é abandonada, né, às vezes é só uma separação amigável, mas em muitas situações não ocorre isso, é uma predisposição para ela, os filhos, já vir no caso que a Rafa falou, a depressão, a bipolaridade, porque aí começa a aparecer tudo. É a hora que você se vê no caos. Né? Então, você se sente acuada, sozinha, para dar conta de tudo. Algumas mulheres têm o apoio da família, muitas não têm. Né? Então, as mulheres, eu vejo assim, é muita situação, principalmente de relacionamentos. E os jovens, toda essa situação que teve com os pais ou que não teve, deságua num, realmente uma vontade de acabar. Porque eles pensam assim, se eu me suicidar, acabou os problemas. Eu costumo falar que assim, a pessoa ela não quer se matar. Não. Ela quer acabar com a dor que ela sente dentro dela. Então, ela não quer acabar com a vida. Ela quer acabar com a dor imensa que ela sente. E o motivo, né? Assim, o pessoal tem que tomar muito cuidado, né? Porque, por exemplo, o motivo é muito perigoso. A senhora falou agora há pouco aí que os motivos são vários. Vai. E muitas vezes a pessoa chega para desabafar com alguém e a pessoa fala, ah, mas isso não é motivo. É bobeira. Você tá sofrendo, é bobeira, né? É besteira. E isso é um negócio muito perigoso, porque eu costumo dizer que a dor de cada um dói de um jeito diferente. A gente precisa assim, estar muito atento e respeitar as pessoas. Né? Às vezes fala assim, ah, mas criança tem problema? Que problema que tem criança? Nossa, isso para mim, assim, eu não admito isso, porque criança tem problema ao nível de criança, adolescente tem problema ao nível de adolescente. E as crianças absorvem também o problema dos adultos. Muito. Né? Inclusive, ambiente, crianças têm depressão também. E tem deve a depressão ser mais difícil infantil. De identificar do que adulto, né? Porque às vezes você vê uma criança quietinha e fala, ah, ela é quietinha assim mesmo. Pode ser uma depressão. Essa identificação, eu acho que ocorre muito na escola. Porque como a gente acompanha muita criança, é notório. É notório a criança, assim, ela dá aquelas mudadas. Ou quando chega quieto demais, chama a atenção do professor. Está ali a Rafa, que também tem uma mãe professora, com certeza já ouviu muito isso. E nessa pandemia, isso me traz muita preocupação. Porque as crianças estão longe da escola, estão longe dos olhos do professor. Hoje eu comentei com alguém e falei assim, esse frio me preocupa muito. Porque professor dá um jeitinho para tudo. Eu acho que se professor governasse, o país estaria diferente. Porque uma criança está lá sem blusa, rapidinho a gente conversa, busca uma coisa, comida, todo mundo arruma, faz uma cesta básica. Então, essa ausência da escola me preocupa muito na pandemia. E ainda fechado. A criança fica mais em casa, aí vem abusos, vem N situações, fome, frio, muitas coisas. A gente ouve muito falar de abuso na televisão e no rádio, e assim, vamos trazer isso para a nossa realidade. Óbvio que a gente não vai, não precisa dar nome aos casos, mas acontece muito caso aqui em Morro Agudo? A cada 2 horas acontece um caso. Aqui? No Brasil inteiro. Todo. Em Morro Agudo não é nada diferente. Às vezes a gente acha que está tão longe da realidade da gente, não. Né? Nada está longe, Rafael. Todos os problemas que uma grande metrópole tem, nós temos em Morro Agudo. Né? Que a gente, às vezes, depende de onde você anda, onde o meio que você convive, você começa a ver esse diagnóstico todo. Nós estamos fazendo na instituição agora um projeto que chama Proteger para Crescer. É exatamente para trabalhar e evitar o abuso sexual. A instituição que a senhora fala é... A Rosa Filho. Rosa Filho, que já tem quantos anos também? 13 anos. 13 anos, fazendo um excelente trabalho, né? Atende muita criança lá. Atende. Ao todo, eu acho que já passou mais de umas 1.500 crianças. Muita gente lá. Que já cresceu, já está até trabalhando aí. Já está trabalhando. Já foi criança lá. Coisas que aprendeu lá. E deixa eu perguntar um negócio para o pessoal. Como que faz para diferenciar a pastora da assistente social em algumas situações? Porque eu devo imaginar que a senhora deve chegar em algumas situações e a pessoa não quer nem escutar falar de Deus ou de que vai dar certo. Né? A pessoa que está em depressão tem terror à palavra de que, olha, calma, vai dar certo. Como que é para o pessoal ali, para a senhora conseguir separar isso aí? Ou não tem jeito? Na hora ali não dá para separar. A gente é uma pessoa única, né? Então acaba que as profissões que eu tenho, a vivência, acaba se fundindo. Mas eu sempre parto do princípio de respeitar a dor da pessoa. Né, como disse a Rafa, a pessoa que tenta se suicidar, ela quer acabar com a dor dela. Então, eu chego, a primeira coisa que eu faço, eu quero te ouvir.
né? Eu preciso ouvir você. Se você me falar, a gente pode se ajudar. E você entender, porque eu vejo muito assim, igreja, escola, todo lugar. As pessoas, se chegar alguém com uma deficiência física, todo mundo abraça e quer ajudar. Empurra a cadeira, carrega, faz tudo. Mas quando a dificuldade é mental, aí vem a palavra frescura. Que aí, isso para mim, é inadmissível. Ah, isso aí é frescura. Não é, você tem que respeitar a pessoa, cada um sabe a dor de si, que traz no seu coração. Então, é isso que eu acho que, assim, que eu consigo me aproximar das pessoas. Né? A gente tem que ouvir, e aí você vai conversando, falando. Na escola, a secretária fala assim para mim, o chefe, ela me chama de chefe, o chefe, ó, não dou conta. O povo, as mães vêm aqui, briga, acha ruim, entra aí na sua sala, sai abraçando com você, chorando e agradecendo. Aí eu falo assim, ó, eu não faço nada, é Jesus. Que bom, isso é muito bom, isso é muito bom. Eu acho que o papel da igreja é importante para receber as pessoas, porque muitas vezes quando a pessoa não sabe onde ir mais, ela procura a igreja, ou a escola, ou o professor, sempre alguém mais próximo, assim, para poder desabafar, né? Coloco uma coisa assim, quero deixar uma coisa bem clara. Eu, como pastora, eu indico a pessoa procurar uma psicóloga, sim, é um psiquiatra, um médico. Sabe por quê? Eu sinto assim, nós nos ajudamos. Só não acha que o pessoal tem medo de ir no psicólogo? Morte você acha, Rafaela, que a galera tem medo? Ainda é muito estigmatizado. Ah, eu vou no psicólogo, vou achar que eu sou doido. Isso é um tabu muito grande ainda que existe, né? No Brasil inteiro, principalmente em cidades de interiores, né? Ah, aquela pessoa... Ela é bem conhecida, ela vai falar da minha vida para fulano, mas não é assim que funciona. Tem a questão da ética. E como ela falou, a gente está ali também para acolher, para ouvir. E eu acho que o indício também muito grande do suicídio, que você me perguntou, que eu esqueci de falar, é as frases que as pessoas falam. É a ideação suicida. Ai, eu vou me matar, eu quero morrer. Aí a pessoa fala, frescura, então vai lá e se mata. É que geralmente a galera fala que quem quer se matar não fala, né? Ah, quem quer se matar não fala. Fala sim e muito. Isso dá sinais, né? Sim. E você sabe que eu estava conversando hoje com o Paulo Liporini, que foi polícia, ele é advogado hoje, eu estava no escritório dele, e ele me falou, eu contei para ele que a gente ia falar disso hoje, e ele comentou comigo que aqui é crime agora, né? É indução ao suicídio. Então, por exemplo, principalmente nas redes sociais, quando a pessoa comenta lá alguma coisa, e aí vai alguém lá e escreve assim, ah, você tá ruim, se mata. E se aquela pessoa de fato se matar mesmo, ela pode ser julgada e culpada pela indução ao suicídio. Então a gente tem que tomar muito... Isso é ótimo, porque a gente tem que tomar muito cuidado com o que fala, né? Mas a pessoa pensa, fala da boca pra fora ali, mas você falou. É, porque pensa, a pessoa já tem um sofrimento muito grande, então ela precisa ser ouvida, precisa ser acolhida, não julgada, né? Porque a gente, pra julgar, já tem várias. Né? Agora, pra ajudar, são poucas. Rafa, qual que é o motivo que mais te procuram hoje, assim, pra falar de suicídio ou de depressão, se já te procuraram? Hoje em dia, você fala sobre esses dois temas ou ao todo? No geral, assim, o pessoal te procura com qual problema, assim, mais recorrente? Hoje, ansiedade. Ansiedade? É o que mais tá tendo no consultório. O que é ansiedade, no grosso modo? A ansiedade, vamos falar assim, ansiedade normal todos nós temos. Sim. Um exemplo, eu tava um pouco ansiosa de vir até aqui. Eu fico ansioso. Sabia que a galera acha que eu não fico? Eu fico. Vocês viram aqui no começo que eu fico andando, então, eu ando pra lá e pra cá e eu fico ansioso, até hoje. Então essa ansiedade é anormal e temos ansiedade patológica, né, que atrapalha o cotidiano da pessoa. Então, um exemplo, você vem aqui apresentar o programa. Aí quando essa ansiedade já está sendo patológica, você já não consegue vir. Aí eu não vou conseguir porque vai chegar lá e vou falar errado, vou dar rata. Então são muitos pensamentos ao mesmo tempo e a pessoa não consegue realizar as tarefas que antes ela realizaria. Então, esse é o maior motivo hoje do pessoal procurar você. Sim, no a maior demanda. E como é que a gente trata a ansiedade? A terapia? O que é? Bom, ansiedade além da terapia, dependendo do caso. O Vitor quebrou meu carro lá? O que é aquilo? Ô Vitor, pelo amor de Deus. O que está acontecendo? Até assustou nós aqui, ué. Então, além, né, da terapia, dos medicamentos, tem também... Eu já até perdi, você me perdeu, Rafael. O Vitor atrapalhou nós ali. Eu perguntei se é a terapia aqui que trata. Sim, a terapia e, dependendo do caso, medicamentos. Mas alguns casos dá para tratar só com que terapia. O que é terapia? Explica pra galera aí. Porque muita gente acha que terapia é coisa pessoal, de louco. Não é coisa de eu louco. Eu amo terapia. A terapia, você vai chegar lá, a gente vai conversar sobre... O que está te incomodando, aspectos da vida, não só problemas, apesar que todo mundo tem problemas. Eu tenho que te contar meus segredos, a minha vida. Pode contar, vai ficar somente entre eu e você. E são 50 conta, minutos. Se quiser, né? Se quiser, não vou forçar de jeito nenhum. É muito simples, é uma coisa muito simples e que vai te ajudar. Já fez terapia, pastor, alguma vez, por algum motivo? Não. Nunca precisou? Não. Ansiedade só não tem? Não é ansiosa?
Como diz a Rafa. Tem a normal, né? Nada fora do limite. Mas eu tô muito assim, ó. Basta cada dia o seu próprio mal. A gente tem que viver cada dia o seu dia. Ainda mais agora. Ah, em março, a minha filha falou assim, ai, mamãe, eu quero fazer aniversário dela e do pastor no mesmo dia, dia 26 de julho. Um abraço pro pastor, inclusive. Eu quero alugar uma chácara, fazer uma festa. Minha filha, para. Agora a gente tem que pensar na semana, na véspera. Então, se a gente ficar pensando coisa muito longa, você sofre. Então, eu prefiro assim, o que temos para essa semana? Ainda mais agora com a pandemia, porque você nunca sabe o que vai estar aberto, quantos por cento pode, o que não pode, onde você pode entrar, sair. Então, é viver cada dia o seu dia, ter uma vida em paz com as pessoas e com Deus. Aí, para mim, vai vencendo. Para a gente encerrar, para não alongar muito, até porque está frio aqui, eu estou preocupado, porque ela disse que não está com frio. Mas não acredito que ela não está com frio. Blusa direito, eu não acredito que ela não está com frio. Não é possível, gente. Eu quero saber o seguinte, para os pais que estão em casa, assistindo a gente, ouvindo, talvez nem esperava ouvir essa palavra hoje, ouvir esse assunto hoje, e vão ficar refletindo nisso que a gente está falando. Qual o conselho que a senhora dá para o pai que está com dificuldade com o filho, ou que está percebendo que o filho está com alguma dificuldade, tem depressão, ou tem essa tendência suicida, ou até para alguém que está com algum problema em geral, que separou do marido, ou o marido que separou da esposa. O que a senhora tem para falar para essa galera que está em casa hoje? Procure ajuda. Não fica sozinho, porque se você ficar sozinho ali achando que você vai resolver, que você vai dar conta, a gente não dá conta de tudo sozinho. E quando a coisa está acontecendo com a gente, é muito mais difícil você fazer a leitura, achar a solução. A gente precisa uns dos outros, não somos ilha. Precisamos uns dos outros. Então, procura ajuda. Uma profissional, pastores, um amigo. Às vezes, naquele momento, você não consegue... Ai, mas eu vou numa psicóloga? Quem? Vou numa igreja? Qual? Todo mundo tem um amigo, uma pessoa que pode confiar. Procura alguém para te ajudar. Não fica sozinho, não deixa a coisa crescer muito, porque quanto mais tarde você procurar ajuda, mais difícil vai ser. Vai acumulando, né? Rafa, você também, o que você tem para falar para o pessoal? E como é que o pessoal te acha nas redes sociais? Bom, lá, eu concordo dicas com tudo que ela disse, né? E caso queira, né, estou à disposição, eu atendo... em Morro Agudo, lá na clínica Flor de Lótus, em frente ao fórum. Também estou atendendo em Viradouro e online, né? Minhas redes sociais profissional como psicóloga é rafaelaarantes.psicóloga. Aí tem meu WhatsApp profissional, 16 991 17 6587. Então pode me procurar, não tenha vergonha, que a gente vai se ajudar, né? Então é isso. Só não fica triste, a Rafaela não vai cantar hoje, mas eu prometo que ela volta outro dia para cantar, que eu sei que volta. Vocês gostam. Tá? Aí outro dia vem a Rafaela cantora, porque a Rafaela cantora também tem uma boa parte da sua vida aí, né? Nossa senhora, mais do que a psicóloga, né? É, a paixão, né, Rafa? Bem mais tempo, sim, também. Paixão, te conheci cantando. Gente, ó, muito obrigado vocês terem vindo aqui um pouquinho, tá? Quem sabe a gente faz outros conteúdos assim, para falar de outras coisas, inclusive de outros assuntos. Estou, que eu gosto muito. Muito obrigado. Eu sei que pessoa ocupadíssima, né? Pessoa ocupadíssima, tá todo mundo ocupadíssimo. É gente ocupada que faz as coisas. Essa pandemia parece que criou mais compromisso pra gente do que o normal, não é? Mas você sabia que é gente ocupada que faz as coisas? É verdade. Quem tem muito tempo não tem tempo. É verdade. Então, muito obrigado pela presença da senhora. Muito obrigado por ter vindo aqui. Muito obrigado, Rafa, pela sua presença. Eu que agradeço. Tá? Obrigado por ter vindo aqui. Que Deus abençoe vocês. E é isso aí. Obrigado, gente. Oh, muito obrigado, né? Todo mundo está assistindo. A gente está à disposição. Me achar isso é muito aí. Fácil. Mano, né? Ó. O WhatsApp é 99194-3292. O secretário dela está ali. Está ali, Ivo. Meu secretário. Outro que Ivo, vem cantar na live também. Acompanhou. Eu chamo ele para cantar na live, ele não vem. Ah, mas tem que vir. Eu quero fazer uma live. Aliás, eu amei esse cenário aqui para nós fazer uma não live gostou? Musical. Aí, ó. O Batista falou que a casa é minha, então nós vamos voltar. Então já traz a gente. Eu já casa. Falei que eu quero o Ivo aqui para cantar, fazer uma live só de louvor com ele cantando. Galera, a gente pra o pessoal casa. Da igreja todo lá, vão trazer a banda e o pessoal tocar, cantar, porque eu acho gostoso. E você sabe que leva pras pessoas em casa um pouco essa tranquilidade. É gostoso fazer um sertanejo, é gostoso, mas é necessário. Né? Eu acho que é necessário, às vezes, a gente levar também uma mensagem mais calma, mais tranquila. Às vezes a pessoa. E quantas vezes eu não liguei uma televisão e tava lá um Aline Barros cantando a Eliana e eu me derreti de chorar no sofá, porque eu precisava receber aquela mensagem naquele momento. Então eu gosto, e eu já te falei, vou falar na frente dela agora. Você está convocado para vir aqui um dia, próximo que você falar não para mim, eu vou lá na igreja, vou brigar com você. Ô Rafael, deixa eu falar uma coisa também. Canta muito, menino. Eu quero muito mesmo, tem sido uma pessoa assim maravilhosa na nossa vida. Menino. Bom menino. Homem para casar, hein? Você tá marcado. Alô, como é que é o nome Mayra? Mayra, ó. Garra.
Eu quero agradecer, assim, essa oportunidade de estar aqui, principalmente com vocês, meus ex-alunos. Verdade. Né? Muito bom. Eu falei para Rafa, Rafa, agora eu estou com uma ex-aluna minha. Que alegria. Né? Muito bom ver vocês tudo formado, assim, fazendo coisas boas para a sociedade. É um orgulho. Amém. É como um filho pra gente. E você falou da Rafa Musical, ela tem uma parceria na minha vida de música. É? Teve uma época que eu trabalhei na mídia socioeducativa, que é um desafio muito grande, adolescentes que vão ou que vêm da Fundação Casa. E era uma casa lá na 9 de julho. Ficava só eu e mais uma secretária. Ia na esquina dos avós da Rafa. Ela ficava lá na porta da casa do vô dela, tocando violão. Era uma terapia para eu atender os meninos. Os meninos apaixonavam. Às vezes eles iam para ouvir a música no atendimento. Então, ela fez parte também da minha vida e eu da dela. Sabia gente, disso? Muito obrigada. Então, eu nem lembrava, mas é porque eu toco violão, gente, violão, desde os meus 7 anos de idade. Então, é bem natural. Você tem 45? Tá? É isso aí, 45. Não, você é mais nova que eu. Eu tenho 24. Ah, vixe, é bem e mais você? Nova que eu. Não vou falar. Não vem ao caso. Ó, eu vou te contar eu. Eu tenho 31, eu tenho 31. Ah, até tem uns 40 e pouco. Eu tenho 31. Obrigada, eu tenho 50 já, glória já? A Deus. Uhum. Oh, e eu tenho com 31. Muita alegria. Tô acabadão. Não, mentira. Quero agradecer o Matheus. Você tá trabalhando já com o Matheus na clínica, né? Lá, sim, o Matheus tá lá. O quero agradecer o Matheus que tá secando minha barriga. A gente tem um compromisso de até no final do ano botou o alterno. Eu não tava colocando, ele já tá entrando. Ai, basta não, que querer, tá à disposição. Agora já tá murchando, obrigado, Matheus. E a Aline, esteticista, cuidando da minha pele. Olha como é que tá a minha pele bonitinha. Tô uns 5 anos mais tá jovem. Boa mesmo. Mas eu quero chegar nos 50 com essa pele aqui. Olha que maravilha. Hã? Eu também. Ô, meninas, obrigado, viu? Por Deus nada. Abençoe vocês. Estão sempre bem-vindas, sempre convidadas a vir aqui. E quando voltar a pandemia, eu quero também fazer uma visita lá na ONG. E a gente gravar alguma coisa lá. Vai ser um prazer. Quem sabe trazer o pessoal aqui para se apresentar, fazer alguma coisa legal. Vamos bolar isso aí. Estamos à disposição, tá, sempre. Quero fazer. Obrigado, viu, gente? Por nada. Pode ir lá, entrega o microfone obrigado. Pro Vitor. Vamos passar agora. Eu vou passar frio sozinho. Obrigado. Você vai embora. Vai passar Hã? Frio. Jesus amado, socorro. Vai tocar um DJ? Vai fazer um som, Elê? Você que manda, você que é o diretor. É, faz uma musiquinha. Só as suas, hein, DJ? Para não derrubar a live, pelo amor de Deus. Socorro. Ô, Vitor, deixa o microfone com o DJ ali perto dele, para ele falar quando ele quiser, tá? Abaixa, tá? Quando você for falar, você... Pessoal, vamos lá. Deixa eu falar pra vocês o seguinte, cartolina, Vitor, vamos lá? Ó, eu vou fazer um merchan, porque eu preciso pagar minhas contas, né? Agradecer mais uma vez todo mundo que tá assistindo, lembrando vocês que tem muito sorteio, tem muito brinde, tá bom? Então, pra concorrer, curte, comenta e compartilha, porque no final, ó, que eu tô bonito ali, porque no final nós vamos sortear um interfone e... Quê? Onde que você quer que eu fique? Nós vamos sortear um interfone, eu não entendi, só mexe com o dedo e eu já fico boiando, você viu? Ó, no finalzinho nós vamos sortear um interfone lá da Prosegue Max e R$50 em dinheiro da Print. Na verdade vai ser em Pix, né? Não vai ser em dinheiro, mas Pix é dinheiro, dá na mesma. E pra concorrer o resto dos brindes, Rafael, que tem um monte de outras coisas. Pra concorrer todas as outras coisas, você mande o Tô Na Live aqui pra esse telefone que tá aparecendo, ó. Aqui, ó. Cadê aqui, ó? Tá vendo esse telefone aqui?
Sempre quis fazer isso, assistindo a televisão agora. Manda o telefone, manda o seu, tô na live aqui, manda uma vez só, tá? Enviou uma vez, já tá valendo. Aí a gente vai colocar o seu nome, tem bastante já? Vamos colocar o seu nome na caixinha, sortear, atendeu, tem que falar tô na live. Se não tiver na live, se não falar tô na live, perdeu, sem choro, sem reclamação e não tem dessa, beleza? Vocês vão ter que me ajudar a ouvir aí hoje, hein, Eres, porque eu não tenho retorno aqui, né? Vamos lá? Seguinte, ó, Flash, se é fibra, é Flash, pessoal. A Flash é a internet mais rápida da cidade. Conheça os planos da Flash lá no escritório, na Avenida Mariana de Almeida Castro, próximo ao Batalhão da Polícia Militar, ou então ligue no 0800-970-9742. Flash é fibra, tá bom? Se pensou fibra, é Flash, não muda não. E tem a Print Soluções em Comunicação. Toda a fachada aqui, toda a parte visual aqui do Batista Centro Automotivo, vocês estão vendo lá em cima, ó, aquela placa ali atrás de mim, tudo isso aqui foi feito pela Print, pelo meu amigo Thiago e os meninos que trabalham lá na Print. A Print é especialista em soluções em comunicação. Precisando de tudo, a Print faz. Está precisando daquela fachada nova na sua empresa? A Print faz. O que você estiver precisando, a Print faz. Telefone do Thiago é o 99272-5002. Eu quero agradecer o Thiago da Print pelo presente que ele me deu. A louca que a gente colocou no meu cenário lá em casa. Muito obrigado aí, o pessoal da Print. Quem mais está com a gente hoje aí? Ah, é o seguinte, ó. Sabe aquele bolo com sabor de café da tarde na casa da avó da gente? Eu sei te falar onde tem. Lá na padaria Doce Sabor. Bolo caseiro, aquele bolo gostoso. Bolo recheado, tem bolo com cobertura de chocolate, tem bolo de limão, tem bolo de milho, tem caçarola. O que a gente trouxe hoje aqui, Vitor? De milho, né? A gente trouxe um bolo de milho, ó, topíssimo, rosca, lanche natural, baguete. Tudo que você precisa para matar a sua fome ou para tomar aquele café da manhã em família, você encontra lá na padaria Doce Sabor e aos domingos, maionese. Telefone 99387-3060. 99387-3060. E eu vou falar para vocês agora também do meu parceiro Wesley Água e Gás. Pessoal, o Wesley é referência em água mineral aqui na nossa cidade. A melhor água do mundo você encontra no Wesley Água e Gás, que é a água Ibirá. Eu vou pegar a garrafinha para vocês aqui, que é essa aqui, ó. Essa aqui, dá para mostrar aqui, Arê, se eu fizer assim? Água Ibirá. pH altíssimo, propriedades raras que você só encontra na água Ibirá. E você só encontra lá no Wesley Água e Gás, tá bom? Eu tô tomando essa água, tá me fazendo um bem danado, tô indo muito no banheiro. Telefone 3851-3553, ok? E eu vou tomar minha água Ibirá aqui. Abre aqui pra mim, Vitor, pra eu tomar. Seguinte, ó. Hoje nós vamos receber também aqui no nosso programa, só que de maneira virtual, o meu amigo, ele que é tricologista, ele que é especialista em não deixar o senhor e a senhora ficar careca, o meu amigo Eduardo Mota. O Eduardo participou com a gente aí de um bate-papo, é ele, na verdade, né? Vai bater um papo com vocês para falar sobre prevenção, sobre queda de cabelo e outras coisas. Então, vou deixar vocês aí agora confortavelmente com o nosso amigo Eduardo e eu volto daqui a pouquinho ao vivo. Nós vamos voltar com o sorteio, ok? Vitor, prepara as caixas para a gente fazer Beirute, tá bom? Ô, Du, fala com a galera aí. Olá, pessoal. Meu nome é Eduardo Mota, sou tricologista e terapeuta capilar. Professor da Academia Brasileira de Tricologia e como um bom monrogudense, venho através desse vídeo colaborar com a tua informação sobre saúde capilar, certo? Bom, na maioria das vezes as pessoas pensam que pensar em cabelo é apenas um contexto estético, muito pelo contrário, certo? Cabelo, ele transcende só a beleza, ele faz parte da tua autoestima, ele faz parte da tua identidade, ele faz parte da tua conexão com o meio externo. Mas, infelizmente, as pessoas até o dia de hoje, por falta de orientação, não pensavam que há uma necessidade, antes de pensar em beleza, pensar em saúde. E quando nós falamos de saúde capilar, nós estamos falando da saúde do teu couro cabeludo. Se você parar para analisar até hoje, você sempre investiu muito em bons cremes, bons condicionadores, leave-ins, protetores térmicos, né? Para os homens, pomadas, ceras, enfim, entre outras coisas. Mas nunca se pensou que para ter cabelo, precisa cuidar do couro cabeludo, né? Eu escutava muitas das vezes no meu espaço de trabalho, aqui onde eu estou nesse momento, que sempre a fala, cabelo cresce, pode cortar, que daqui a um mês, dois meses, está tudo normal.
E quando eu saí da nossa cidade, da querida Mão Agudo, para estudar, para trazer mais coisas, inovações para dentro do nosso salão, que é o ambiente onde eu aplico todas as minhas inovações em tricologia e terapia capilar, aconteceu que esse resultado dessa fala, cabelo cresce, na teoria, pessoal, não funciona bem assim. O cabelo cresce, normalmente é para crescer, mas se fosse isso, você provavelmente não teria passado por alguma frustração do ponto de vista de volume capilar, ou a quantidade de cabelo, ou alguma alteração, ou às vezes conhecendo alguém. Se você parar para analisar, nesse ano que a pandemia se estende, muitos são os casos de queda de cabelo. Tem pessoas que chegam a perder 80, 90% dos cabelos em um curto espaço de tempo. Então, imagine o seguinte, imagine que esses cabelos só estão caindo nessa velocidade por falta de orientação, porque as pessoas não sabem que para ter cabelo precisa cuidar do couro cabeludo. Cabelo cresce? Depende. O cabelo pode crescer, isso é o que nós desejamos, mas pode acontecer alguma coisa que ele não cresça, ele pode crescer com alguma alteração, cor, forma, textura, ou ele pode crescer menos do que o outro ciclo anterior do fio que acabou de cair. Então, existem alguns contextos capilares que hoje, através desse vídeo, eu quero deixar claro para vocês que cabelo faz parte da tua beleza, faz parte da tua longevidade, né? Do teu empoderamento, da autoestima, mas cabelo é saúde. E antes de você pensar em descolorir, de você colorir, antes de você ir no mercado e comprar qualquer tipo de química ou mesmo numa perfumaria e se auto-aplicar um procedimento químico, é de fundamental importância você passar por uma avaliação. Interprete de hoje em diante que um procedimento químico, ele tem a mesma importância de uma cirurgia. Pode dar muito certo ou pode dar muito errado. Tudo vai depender dos pré-procedimentos que você realiza. Ou seja, todos os procedimentos pré-química, todos os procedimentos durante a química, ou seja, um gerenciamento do problema, da transformação, na verdade, e o pós. Ah, mas eu nunca pensei que precisava necessariamente pensar em tudo isso, né? Pois é, por isso que provavelmente você ou algum conhecido teu passou por alguma frustração do ponto de vista capilar. Então nós temos que entender que uma química, ela tem que ser bem orientada, ela tem que ser bem dimensionada, tá certo? Assim como, por exemplo, pessoal, quando nós falamos também do tipo de higienização. As pessoas se preocupam, olha, qual que é o ideal, quantas vezes por semana eu tenho que higienizar o cabelo? Isso está muito atrelado ao teu bem-estar, tá certo? Mas nós temos que entender como você vai higienizar o cabelo e com que você vai higienizar o cabelo. Isso sim tem total diferença, certo? Então é muito importante você fazer esse ajuste. E não é um ajuste que dá para seguir um protocolo engessado universal para todo mundo. Cada pessoa tem um estilo de vida, cada pessoa possui uma fisiologia, ou seja, um funcionamento desse couro cabeludo. Eu tenho um estilo de vida, certo? O meu querido amigo Rafael, que participa desse trabalho junto conosco, ele tem um outro estilo de vida. Enfim, cada pessoa tem um estilo de vida. E esse estilo de vida, ele interfere direto ou indiretamente na qualidade dos teus cabelos. Então não dá para eu seguir uma receita de bolo. Eu vejo as pessoas falarem ultimamente muito sobre cronograma capilar. Pois é, por que nós aqui no Lemage nós chamamos de cronograma terapêutico? Porque o cronograma terapêutico, ele é específico para você. Ele é específico para o teu contexto de saúde capilar. Ou seja, serve para você? Pode servir para tua mãe, para tua tia, para tua prima? Pode. Mas é preciso fazer uma avaliação. É preciso saber quais são as necessidades do teu couro cabeludo. Quer ver uma coisa? Provavelmente você já usou um produto bom que todo mundo fala que é bom, mas você não gostou. Nossa, é verdade, Eduardo. Por que isso aconteceu? Porque era bom para as pessoas naquele contexto. Não foi bom para você. E aí você investiu num produto com uma expectativa que não alcançou a realidade da tua expectativa. Gerou uma frustração e um custo. Isso se torna caro. Essa é a relação do barato, sai caro. Então, às vezes, as pessoas têm alguns comportamentos do ponto de vista de saúde capilar que não condiz,
Né? E eu entendo que isso é por alguma desinformação, isso é por falta de orientação. Então, o nosso objetivo de estar aqui nessa live, nesse programa do dia de hoje, é nada mais é do que levar informação de saúde capilar para você, certo? Porque, infelizmente, o cabelo não nasce na velocidade da tua expectativa. E, infelizmente, o cabelo não nasce na velocidade a qual ele cai. Então, quando eu tenho essas duas verdades muito dentro de um contexto, eu preciso levá-la para dentro do teu dia a dia, para fazer acender uma luz do pensamento. Se o cabelo, se o teu cabelo é importante para você, se ele faz parte do teu contexto, imagina o rosto. Nós temos cabelo no couro cabeludo, sobrancelha, cílios e, no caso, a barba dos homens. Ou seja, de um rosto eu tenho quatro partes onde o meu cabelo expressa a minha imagem. Nas mulheres, tirando a barba, eu tenho cílios, sobrancelha e cabelo. Então isso é importante? É de fundamental importância. Isso é você, né? Então, nós temos que levar essa informação. E por isso, esse trabalho, certo? Por isso, para que você possa estar cada vez mais. Eu sempre estarei por aqui, trazendo informação para você, trazendo um pouco de verdade, né? De realidade, para que ajuste e alinhe com a tua expectativa, certo? Não pense você que tratar cabelo é chato, que tratar cabelo vai te fazer usar remédio, tomar remédios. Isso, pessoal, era num tempo muito antigo. O pessoal não tinha outro recurso. Hoje nós estamos falando de uma era onde existem cosmecêuticos, óleos essenciais, óleos vegetais, estratégias terapêuticas manuais, aparelhos, indolores, né? Assim como, por exemplo, microagulhamento, né? É uma técnica que eu realizo, tenho a minha especialidade, a minha formação como microagulhamento, mas não é algo que primeiramente todo mundo tem que fazer. Vejo muitas pessoas orientando o microagulhamento de forma errada, porque é um procedimento inflamatório. E é justamente a inflamação que gera a tua queda de cabelo. Então, antes de microagulhar, tem que se fazer um ajuste anti-inflamatório. Então, são muitas coisas. Infelizmente, eu não quero me tornar cansativo para você, mas eu quero que você entenda que é fundamental você olhar para dentro de si, para dentro da tua rotina, dos teus hábitos, para entender que, será que vamos falar agora de como as pessoas falam na área de administração, o Eduardo físico tem a sua importância em relação a cabelo. Pô, meu cabelo é importante para mim mesmo, eu usando ele raspado. Mas será que o Eduardo biológico, os meus hábitos estão fazendo com que o meu corpo entenda que o cabelo é importante? Porque se essa comunicação não existir, os meus hábitos rotineiros, biológicos, para a produção do meu fio que está aqui fora, infelizmente isso não acontece, pessoal. Sabe por quê? Porque cabelo, ele é um anexo da tua pele. Certo? Ele é um anexo do corpo, ou seja, é uma condição de saldo. Se a tua saúde, se os teus hábitos estão com saldo positivo, o cabelo cresce positivo. Se acontecer coisas desajustadas, a saúde, os hábitos com a rotina capilar, forma de higienizar, as químicas, aquilo que se aplica, o jeito que você faz a tua escova, prende, estiver afetando a tua saúde capilar, o teu corpo promove as alterações. Então essa balança precisa ser equilibrada. Certo? E esse é o objetivo de um tricologista, terapeuta capilar, vir aqui através, nesse momento, para te despertar e falar: atenção, não siga mais por esse caminho, porque às vezes você quer sim ter um cabelo saudável, ter um cabelo forte, mas você está trilhando os caminhos errados e que muitas das vezes te deixam mais distante da realidade que você deseja. Então, é isso. Então te convido a acompanhar meu Instagram, o Instagram do Lemage, certo? Aqui também as lives do Rafael, onde eu sempre vou estar com alguma pauta para responder as suas dúvidas sobre saúde capilar. Foi um prazer, muito obrigado Rafa, muito obrigado a toda a equipe, muito obrigado aí, o trabalho de vocês vão ser incrível, eu tenho certeza que esse dia 19 vai ficar marcado na história de vocês, na minha e de todos nós de Morro Agudo. Foi um prazer estar aqui. Até mais.
E vamos lá? Voltou, Elias? Tá ligado aqui? Posso falar ou não posso? Vamos lá, pessoal. Sorteio aí pra minha produção. Vamos ligar pro primeiro? Vamos começar? Vamos ligar pro primeiro. Me entrega aqui. Seguinte, hein? Tô na live, beleza? Tô na live. Vamos lá. Seguinte, pra quem eu vou ligar agora, se não tiver na live, não vai entender nada. Eu vou mostrar pra vocês. Aqui nós temos as caixas da Assar Esfirraria, tá bom? Caixa número 1, caixa número 2, caixa número 3 e caixa número 4. Dentro de uma dessas caixas, ou tem 3, tem um X. E uma delas tem um vale, um Beirute e vale um Guaraná de 1 litro. Então você que vai atender o telefone agora, que eu já estou ligando, tem que falar, tô na live, e vai escolher um número pra gente abrir a caixa, tá bom? Vitor, você vai precisar abrir a caixa pra mim, tá? Aí tem que ser bem devagarinho, com suspense, tá? Beleza? Vamos ver aqui. Ele, você vai ouvir aí se tá dando pra ouvir, beleza? Vamos lá. Tá dando pra ouvir aí, Ele? Pode, fica aqui do meu lado. Já sorteia a outra aí, viu? Tô na live. Opa! Quem tá falando? É a Laís. Laís o quê? É Laís Sabina. Meu Face tá como Laís Rony. Laís Rony? Isso. Ô, Laís, você sempre assiste a live, né? É sempre. Desde o comecinho, né, Laís? Aham. Uh-huh. Você tá assistindo agora ou você já saiu? Não, tô assistindo. Você viu aqui as caras? Eu atendi, agora eu não tô vendo as caixas, mas eu já entendi como que é. Mas você já entendeu como é? Você não tem um outro celular aí pra você ver? Não tenho. Então vamos lá. Eu vou falar pra você que se você acertou ou errou, o pessoal de casa vai ver. Escolhe uma caixa de 1 a 4, Laís. Número 2. Número 2? Isso. Então vamos lá, o Vitor vai focar aqui a caixa número 2. Aí embaixo, o Vitor embaixo, atenção. Abre devagarinho, Vitor, vai. Vamos ver se a Laís vai ganhar. Pera aí, Vitor. Ah... Não ganhou. Tem um X. Ah! Ô, Laís. Mas tá bom. Tem um X, Laís. Mas, ó, você tá concorrendo ainda os brindes do compartilhamento, tá bom? Tá bom, aham. Uh-huh. Fica aí, beleza? Obrigado, Rafa. Tá bom. Eu que agradeço. Tchau, tchau, Laís. Tchau, tchau. Ah, mãe. Ah, mãe. Tadinha. Vamos lá, liga pro outro aqui, Rafael. Já disse que aí me entrega. Vamos lá. Vitor, tira a caixa, Vitor. Vai lá, organiza aí pra nós pôr de novo, vai. Agora vamos ligar valendo O Beirute também, vai. Organiza aí rapidão, Vitor. Organiza aí rapidão. Volta esse aqui, ó. Ah, não, esse aqui já foi, não precisa voltar não. Vamos lá? Deixa eu ligar aqui. Tá tremendo, Rafael? Tá com frio? Vamos lá, tô na live, hein? Ô, cadê o DJ? Faz um fundinho aí, DJ. Bem baixinho aí, assim, só pra ficar pra não ficar em silêncio. É, vamos lá. Vamos lá, atrás da câmera, Vitor, atrás da câmera aqui, ó, atrás aqui. Já sorteia outra aí, produção? Não atendeu, vamos lá, sorteia outra aí, liga aqui pra mim. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Tem que ser rápido, hein, Rafael, já vai deixando um na mão aí. Deixa eu ver o número, deixa eu ver. Já sorteia outro, já deixa no jeito aí. Se eu não atender, vamos ligar pro outro. Vamos lá. Vamos dar esses brindes tudo aqui. Daqui a pouco eu solto uns no compartilhamento também, pro pessoal gostar aí. Ah, mas Rafael, por que você tá fazendo assim agora? Porque eu quero que a pessoa participe da live. Eu quero que o cara fique na live. Eu quero que a pessoa brinque com a gente, interaja com a gente, né? Aí, ó, o pessoal se inscreve e sai da live. Alô? Ah. Alô? Ah, tá vendo? A pessoa saiu, já não tava na live, ó. Quem tá falando? Alô? Quem tá falando? Kaique. Kaique? Você não tava na live, Kaique? Tô na live. Ah, mas você não falou tô na live, aí não vale. Você falou alô. Ah. Que pena, hein? Agora você fica aí pra concorrer o brinde do compartilhamento. Você compartilhou já? Já. Então o seu nome tá no aplicativo. Daqui a pouquinho a gente faz o sorteio, beleza?
Beleza. Valeu, obrigado. Ó, desligou na minha cara. Você é besta, trem. Que é isso? Pera aí que meus dedos congelou, pera aí. Tem alguém brigando aqui, ó. Vai. Meu Deus do céu, que filho. Não, Elisa, nós vamos sortear só esse aqui, assim. O resto nós vamos sortear, pra não acabar logo. Não, Elisa, tá muito frio. Ó, os patrocinadores me desculpem, mas senão não tem Rafael Fernandes mais. Eu vou morrer congelado aqui. Gente, alguém vendendo caldo hoje? Tô na live. Opa! Quem tá falando? Luísa. Luísa? Eu, hein? Qual Luísa? Luísa Rufino. Ô, dona Luísa Rufino! A senhora viu as caixas aí? Vi. A senhora entendeu a brincadeira? Entendi. A senhora tá vendo agora ou só tá por esse celular? Não tô vendo. Mas vamos lá, escolhe uma caixa de 1 a 4. 3. Número 3? Então vamos lá, o Vitor vai abrir a caixa número 3 pra senhora. Devagarinho, Vitor. Devagarinho, Vitor. Devagarinho, vai. Vai, valendo um Beirute e um refrigerante de 1 litro, hein? Ah, saiu o X, dona Luísa. Ah, mas ó, a senhora fica aí que a senhora tem sorte. A senhora vai ganhar no compartilhamento, hein? Obrigadão. Obrigado eu. Tchau, tchau. Tchau. Deixa aqui, Vitor. Põe a 1, a 2 e a 4. Vai, vamos lá. Traz outro aqui pra mim, traz outro pra mim. Do jeito que tá, Vitor, do jeito que tá. Qual que ela abriu? A 3? Só tira 3. Não, peraí. Vamos ver se tá na live, vamos ver. Não, Vitor. No banquinho, Vitor. Põe a 1, a 2 e a 3. Não, Vitor. Tá aqui. Não é possível isso aí. Tô na live. Opa, quem tá falando? Marisa. Marisa o quê? Marisa Drigo. Ô, Marisa Drigo, você tava vendo a live ou não? Tô. Qual que é a brincadeira que nós tá fazendo, então? Da caixa. Ah, essa tava assistindo. Ó, eu vou facilitar pra você agora, porque eu quero dar esse brinde logo aqui. Só ficou a caixa 1... A caixa 2 e a caixa 4. Qual que você quer? A 2. A 2? Então vamos lá. O Erez vai focar na 2 agora. Vitor, bem devagarinho, Vitor. Bem devagarinho. Bem devagarinho, Vitor. Bem devagarinho. Aê! Ganhou! Vale um Beirute, mais um refrigerante de 1 litro lá da Assares Ferraria, tá bom? Tá bom. Obrigado, viu, man, por participar. E fica na live aí que nós vamos fazer sorteio agora tudo no aplicativo, que é pra acabar logo, que nós tá com frio. Tá bom. Tchau, fica com Deus. Obrigado, viu? Fica com Deus também. Tchau, tchau. Ó, vamos usar o papel pra sortear também, tá ligado? A gente faz pelo aplicativo, faz pelo papelzinho aí pro pessoal não ter mandado à toa, tá? Ô, Vida, aqui, deixa eu fazer a propaganda da Assar. Você já levou a caixa? Pode levar só uma. Ó, pessoal, agradecer ao Fernandão da Assar Esfirraria. Telefone 3851-5208 ou 99917-9292, tá bom? Assar, esfirraria, gente. Esfirra, Beirute, é uns trembão lá que eu vou falar pra vocês. Vocês não têm ideia. Assar, esfirraria lá do nosso amigo Fernandão, beleza? Segura a caixa, Vitor! Guarda a caixa pra nós poder fazer mais sorteio, tá? Traz os papéis aí, Rafael. Deixa eu sortear. Vamos lá, vai. Vamos sortear um atrás do outro aqui. Pessoal, hoje nós não vamos aguentar, não. Abre a cartolina, Vitor. Vamos fazer propaganda. Tem o da tela. Já nós põe. Enquanto estiver tocando o DJ. Ó, agradecer. Ah, amanhã, às 15 horas, nós vamos ter uma live lá na Zema Moda. Tá bom? Amanhã, live na Zema Moda. Peças a partir de R$19,90. Você não pode perder. Então, assistam a nossa live amanhã, ao vivo, às 15 horas, na Zema Moda, tá bom? Agradecer também a Olivete, Orientação Veterinária. Hoje eu levei a tequila lá, tava com a feridinha no pescoço, perto da cabeça. A Jéssica, doutora Jéssica, veterinária, atendeu ela super bem, deu pozinho. A tequila deixou até um presentinho lá pra ela na sala, né? Não muito agradável. E a Jéssica foi super gente boa, porque quem conhece a tequila sabe que ela é muito ativa, né, Vitor? Ela é muito inquieta, parece o dono. Então, obrigado aí ao pessoal da Olivete, Orientação Veterinária, Rua Parreira Lima, número 114, telefone
3851-2982. Pessoal, nesse frio é bom cobrir o seu pet, vestir o seu animalzinho. Tá aí lá na Olivete, você encontra caminha, roupinha, um monte de coisa legal aí para o seu animalzinho. A partir de hoje, nós aqui da Rafael Fernandes TV somos Olivete Orientação Veterinária. Muito obrigado ao pessoal da Olivete. E tem também aqui com a gente a Drogaria Total, que é a Floralha, aqui de Morro Agudo. Rua Parreira Lima, centro da cidade. Telefone 3851-2165 ou 6586. Tem na Parreira Lima e tem Floralha também lá na Avenida Mariana de Almeida Castro, na esquina da quadra do pelotão da Polícia Militar. Vocês não podem perder, todo mês nós temos a live da Floralha, tá? E, gente, os preços são incríveis, promoções sensacionais, vocês não podem deixar de participar. Fly Slim também é parceira nossa aqui, produtos de limpeza, cara, pensa num sabão líquido top. Pensa num flotador que desengordura mesmo o seu fogão, o seu box de banheiro, né? Porque a gente tem a gordura corporal que espirra nas coisas aí. Os produtos da Fly Slim são os melhores da cidade, tá bom? Fly Slim... Tá sendo fumado na minha boca, cara. Fly Slim, produtos de limpeza. Tem a Proseg Max para você cuidar da sua casa, cuidar dos seus bens, cuidar daquilo que você tanto trabalhou para conseguir. A Proseg Max te ajuda. Segue lá no Instagram, @ProsegMax. No Facebook também, Proseg Max. E a Proseg Max vai sortear pra gente aí no final um interfone, cerca elétrica, concertina, alarme, câmera de segurança. Tudo que você precisa, você encontra na Proseg Max, ok? E tem o nosso parceiro que é o Mega Som, Mega Lazer e Diversão, Mega Apartamento do Guarujá, que daqui um dia nós vamos para lá, e a Mega Construtora para realizar o seu sonho da casa própria. Qualquer uma dessas coisas que você precisar, liga pro meu amigo Nélio, 99115-3161, 99115-3161. E lembrando do Nélio, deixa eu falar para vocês que dia 4 de agosto, nós vamos aí, pela primeira vez na história da nossa página e pela primeira vez também na história dessa cidade, nós teremos uma live do Dia dos Pais da Associação Comercial de Morro Agudo, transmitida aqui pela nossa página e também pelo nosso canal do YouTube. Eu quero agradecer acima, quero agradecer ao Luciano Chapino, presidente, ao Nélio também agora, que faz parte da diretoria. Quero agradecer ao Fernando, que me recebeu hoje lá na Acima. Tivemos uma reunião para já começar a esquematizar o roteiro da live, né? Vão ser 4 horas de live. Sabe quantos brindes a gente já tem, Eres? Mais de 99 brindes. Até agora são 99 parceiros da live, são mais de 99 brindes. Então, não percam, dia 4 de maio, a mega live do Dia dos Pais da Associação Comercial de Morro Agudo, com transmissão agora em Full HD, 4K, Estelártica, Constelar e o caralho a 4 aí, porque quem vai fazer é o Eres e a porra fica boa mesmo, tá bom? Já pensou em economizar até 95% da sua conta de luz? Não pensou? Então a WSEG consegue isso para você. A WSEG Energia Solar é uma empresa especializada em ajudar você a reduzir a sua conta de luz. E é o seguinte, ó, são 60 meses para você pagar com parcelas fixas e até 180 dias para começar a pagar. Gente, energia solar é energia renovável, inesgotável e limpa. @WSEG Energia Solar, entre em contato, faça o seu orçamento, que eu tenho certeza que você não vai se arrepender. Vamos lá? Estou fazendo um atrás do outro aqui, que é para nós chegar à bota. Já falei da Sales Ferraria, quero agradecer a AgriSolo, Peças Agrícolas, que é parceiro nosso também, ó, há muito tempo. Parabéns a Gabi e o Deilson, tiveram bebê esses dias. Parabéns, papai e mamãe, de novo aí. Que Deus abençoe vocês, derrame bênçãos aí sobre a vida de vocês. Muito obrigado, tá bom? Pela parceria de vocês e da AgriSolo, gente. Na AgriSolo você encontra peças agrícolas, encontra também coisas aí para cuidar da sua casa. Jardinagem, ferramentas domésticas, tudo isso e muito mais. Onde a gente está aqui? Vamos falar do nosso parceiro que a gente está aqui, que é o Batista Centro Automotivo. Olha lá, alinhamento, balanceamento, sistema de arrefecimento, que eu não sabia o que era, ele me ensinou na live que a gente fez aqui. Troca de óleo, injeção eletrônica, higienização de ar-condicionado, suspensão, freio, embreagem e muito mais, cara. Ele fez um negócio no meu carro aí, né, Vitor? Lembra o dia que a gente veio aqui? Ele disse que... Oh, como é que fala? Ele explodiu uma granada no meu carro. Eu fiquei com medo, achei que meu carro ia explodir mesmo. Mas não é, cara. Pensa num carro que tá cheiroso até hoje. Você mora aqui perto, Luiz. Traz seu carro aqui.
Traz aqui que você vai ver, você não vai arrepender, cara. É muito cheiroso, fica um cheiro muito agradável. Higieniza, ô Juninho, aquilo lá, higieniza o carro? Ele higieniza o carro nessa época de Covid aí, ó. 100%, tá bom? Onde fica, Rafael? Rua José Jorge Junqueira, 567, aqui em frente à Escola Jader. Telefone 3851-0363, é o Batista Centro Automotivo. Vamos fazer sorteio? Daqui a pouquinho a gente fala mais. Vamos lá, traz aí os papelinhos. Traz aí. Vamos lá, segura aqui pra mim, meu assistente. Vem pra cá. Vamos lá. Vamos fazer aqui, ó. Eu já vou tirar e aí você já cola aqui no brinde, tá? Vamos fazer da chapinha da camisaria? Vamos fazer? Vem cá, Vitor. Pega uma sacola da chapinha ali. Qualquer uma. Que número de camisa que você usa? Mas de número, você sabe qual que vai ser? Será que é 4? 3? Hã? Será que é 4? 2? A M é 2? Ah, você tá falando demais, Eris. Segura aqui, Vitor, segura aqui. Vamos mostrar essa camisa top aqui da Chapina Camisaria? Vamos mostrar? Vamos abrir ela aqui, ó. Cara, olha aqui, olha isso. Número 4, ó. Olha essa camisa, Eris. Mostra aí pra galera. Tá dando pra ver? Top, hein? Obrigado aí ao meu amigo Luciano Chapina, lá da Chapina Camisaria. Essa que eu tô usando, ó. Também é Chapina Camisaria. Muito obrigado. Essa aqui, mais todas do meu guarda-roupa, umas 9 devo ter lá, tá? Essa aqui, como eu sou um cara muito bonzinho, e pra ele falar que eu nunca dei nada pra ele, eu vou dar de presente pro DJ. Então, tô, pra você levar pra sua casa. Tomara que sirva, tá? Tomara que sirva. Entrega pra ele lá o pacotinho, Vitor. E agora vamos sortear pra galera. Vamos lá. Valendo uma camisa lá da Chapina Camisaria. Vamos ver quem vai ganhar. Sem olhar, vai. Sem olhar. Ou, não tô conseguindo tirar, cara. Minha mão tá congelada. Olha aqui. Não pega, né, Eris? Quem ganhou, que mandou pelo nosso telefone, foi? Não dá pra saber. O que tá escrito aqui? Lucy? Lucy. O telefone da Lucy é o 99143-9287. 99143-9287. Parabéns, Lucy. Ganhou um brinde aqui. Vamos lá. Mais uma agora. Vamos pra mais uma camisa. Vamos lá. Tô com um parceirinho aqui que daqui a pouquinho vai vir falar um negócio aqui pra vocês, hein? Daqui a pouquinho, ele tá se preparando ali, vamos lá. Cara, minha mão tá congelada. Mari? Ou Mary? Deve ser Mari. Mari! Telefone 99368-9410. Não dá pra ver, ó. 99368-9410. Não dá pra ver. Olha aqui, rapaz, que bonito. Hã? É, mas olha só. Mari! Final 9410. Ganhou uma camisa lá da Chapina Camisaria. Obrigado. Vamos agora pro... Vem pra cá. Vamos pro Vitor, vai pegando. Vamos pro aromatizador de ambiente da Floralha, vamos lá. Fica de cá, Rafael, de cá. Aí, ó, cai dar certo. Aromatizador de ambiente da Floralha, vai. Aromatizador de ambiente. Foi a Natália. Telefone 9182-5955. Final do telefone 5955, tá bom? Todos esses brindes aqui vão ficar com o Vitor, tá, gente? Vai mandando o WhatsApp aí, que eu vou passar o contato do vídeo pra vocês retirar com ele amanhã. Próximo brinde, Vitor. Pega o da Piri. Cantinho da Piri. Deixa eu agradecer o Cantinho da Piri. Olha aqui, pessoal. Cantinho da Piri. Tá rolando 50% off lá no Cantinho da Piri. Todas as peças da loja, menos os calçados, todas as peças com 50% de desconto, tá? 50% de desconto. É muito desconto, cara. Quem ganhou foi o Samuel. Telefone 9102-8813. Obrigado aí, o Samuel, por ter assistido a live. Vamos fazer agora água Ibirá, lá do meu amigo Wesley. Água e gás, que é referência em água mineral na cidade. Gente, essa água aqui tem um pH altíssimo. É uma água muito boa. Tem vanádio. Ela é uma água alcalina. Sabe o que é água alcalina, Rafael? É água limpa. O nosso corpo, quanto mais alcalino ele for, menos probabilidade de a gente ficar doente tem. Porque o nosso corpo tá limpo, nosso sangue tá limpo, tá? E a água é boa, gente, tá? Vamos lá, vamos sortear. Valendo aqui um fardo de água Ibirá, do Wesley Água e Gás. Saiu pra Amanda. Telefone 98157-1336. Amanda. 98157, né? 1336. Tá? Põe aqui, Vitor, que ela ganhou água, ó, que esse aqui não tem rede pô. Ok? Deixa eu fazer agora a Maria Mole. A Maria Mole lá da padaria Doce Sabor. Vamos lá.
vamos fazer a Maria Mole, vamos fazer. É a Maria Mole. Quem ganhou foi o Cristiano. Telefone 99189-3548. 98189-3548. Cristiano ganhou essa Maria Mole aqui, ó. Olha que top, tá aberta. Olha aqui, segura aqui. Olha que top, cara, olha que delícia. Ah, eu vou comer uma. Segura, Vitor. Segura, Vitor. Eu falei pra você segurar. Não abre tudo não, Vitor, era só pra segurar. O Vitor não consegue fazer o que eu falo, cara. Eu falo um treino e faz outro. Agora segura, abre. Só o cantinho, eu vou puxar essa aqui do cantinho. Aí. Você nunca comeu isso aqui? Não? Gente, hã? É bom, ele? Próximo agora, deixa eu ver. O preço aqui, ó. Giovana Souza, moda feminina. Obrigado aí, a Giovana Souza, moda feminina. Deixa eu mostrar aqui, porque nós não temos a logo dela. Mostrou eles? Obrigado, a Giovana Souza, moda feminina. Tem um brinde aqui, vamos lá. Vamos ver. Mas é, vamos ver quem vai ser sorteado. Zezinha. Telefone 93349278. Zezinha, 93349278. Vamos lá? Agora, o Eres, eu vou deixar o da Gisele por último, porque eu tenho que mostrar os produtos dela. Você consegue focar ali pra nós? Tá bom. Vamos fazer o refletor da WSEG, depois a gente faz esse da pergunta. Gente, isso aqui é um refletor de energia solar lá da WSEG, tá? É o seguinte, você vai pôr ele no sol, pendura ele em um lugar na sua casa onde bate sol. À noite ele vai acender sozinho e ele acende pro sensor de presença. É muito legal, tá? Apresentão da WSEG pra vocês aí. E depois eu tenho R$50 da WSEG. Mais os R$50, ela mandou uma pergunta que eu já dei a resposta aqui. Então a gente vai ter que ligar pra alguém pra pessoa acertar. Se a pessoa não acertar, vai ficar pra próxima live. Porque nesse frio eu não vou ficar enrolando hoje, não. É, o Junto tá que ri ali, ó. Cara, não contava com esse frio, Junto. Você deu mal hoje, hein? Você também se lascou. Cadê o cara? Já vazou? Deixou nós sozinhos? Tem vergonha. Quem ganhou o refletor solar foi a Carolina. Telefone 99219-7103. 99219-7103. Pessoal, quem ganhou brinde, manda um alô aí nesse WhatsApp que tá na tela. Falei, eu ganhei brinde. Porque aí a gente vai mandar o contato do Vitor pra vocês aí, para que nós possamos entregar o brinde, tá bom, Rafa? Daqui a pouquinho a gente faz mais. Cartolina, Vitor. Vamos lá. Seguinte, pessoal, ó, deixa eu falar pra vocês da Barbearia Nelis, o meu parceiro. Hoje não foi ele que penteou meu cabelo, porque ele tava de folga, hoje eu não quis incomodar. Hoje fui eu mesmo que penteei meu cabelo. Mas o lugar do homem bonito, o lugar do homem moderno, o lugar do homem chique é na Barbearia Nelis. Agende pelo aplicativo Booksy. Digita aí, ó. Vai lá no app, na Play Store. Digita Booksy. B-O-O-K-S-Y. Tá? Booksy. E tá rolando agora o cartão recompensa lá no Anelis. O que é isso? Você vai cortar cabelo. Aí você ganha um cartão que te dá R$10 de desconto se você indicar um amigo e ele levar o seu cartão. E o seu amigo também ganha R$10 de desconto. Então, por exemplo, um corte que é 30, vai sair por 20 para você e 20 para ele. São R$20 de desconto no total, tá? Barbearia Nelis, cartão recompensa, agende pelo aplicativo Booksy, ok? B-O-O-K-S-Y. E a Vipcar, Centro Estético Automotivo, cuidando do Lombardi para mim agora. O Daisley, muito cuidadoso, muito atencioso, fez aniversário ontem. Parabéns, Daisley, muitos anos de vida, muitos anos aí de saúde, felicidade, prosperidade, um excelente pai, um excelente marido, um excelente profissional, que Deus abençoe grandemente a sua vida, tá bom? Meu parceiro Daisley, lá da Vipcar Centro Estético Automotivo, segue aqui também no Facebook, lá no Instagram, arroba Vipcar, 7 de setembro, número 1037. E agora eu quero falar de dinheiro. É o seguinte, ó, sabia que você pode antecipar em até 5 saques aniversário do seu FGTS? Sabe aquele saque aniversário que o governo liberou para você fazer do FGTS? Você pode fazer uma vez por ano? A Ausão Cred consegue para você 5 saques aniversário adiantado. Então vamos dar um exemplo. Se o seu saque aniversário for de R$1.000, você pode antecipar R$5.000 de uma vez só, de 5 saques aniversários
antecipados, cara. A Alzão Cred faz isso pra você. Entre em contato com as meninas da Alzão Cred. Tá lá, Gabi, Alzão Cred no Instagram. Aqui tem Alzão Cred no Facebook. E Alzão Cred fica na Avenida Mariana de Almeida Castro, em frente ao batalhão da Polícia Militar. Não deixa seu FGTS parado lá, não. Bora sacar esse dinheiro e usar nessa crise, cara. Quanto mais dinheiro a gente tiver, melhor. E lugar pra ajudar você a arrumar dinheiro aí, pra pagar suas contas, completar aquele dinheirinho do final do mês, é lá na Alzão Cred, especializados em realizar sonhos, tá bom? Próximo, Vitor. Vamos que vamos. Oi, quantas horas, Eres? Ah, não vai passar muito não, Eres, vai dar certinho. Vai dar 2 horinhas, tá vendo? Mesmo com frio, nós faz 2 horas de programa, filho. Aqui nós é batata. Já pensou em comprar móveis de qualidade? Em até 18 vezes sem juros no cartão? Não pensou? Então agora eu vou te falar o lugar. Vieira Magazine, cara. Lá no Vieira Magazine você consegue comprar seu móvel, aquele que você tanto sonha, em 18 vezes sem juros no cartão. Acabou? Não acabou não. Entrega grátis, montagem grátis e o atendimento topíssimo da cidade. Rua Padre Mansueto, número 125, ao lado dos Correios. E tem presente do Vieira Magazine. 2 travesseiros nós vamos sortear hoje aqui lá do Vieira Magazine, tá bom? 2 travesseiros. Móveis de qualidade, em 18 vezes sem juros no cartão, com entrega e montagem gratuita, Vieira Magazine. Móveis de qualidade. Obrigado, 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 pessoal do Vieira. Vamos lá, Vitor. Acabou? Acabou, Vitor? Certeza? Ó, ficou fartando gente aí, não ficou não, Eres? Daqui a pouquinho a gente vai passar os patrocinadores na tela, então, pra agradecer todo mundo. Vamos deixar o DJ tocar mais uma? A gente volta pra fazer... Ô, DJ, pega o microfone aí, dá uma boa noite pra galera. Ganhou uma camisa, né? Ganhei, queria agradecer a camisa, brigadão aí. Vem pra cá? Pra lá? Eu não sei. Aqui? Aí, pessoal. Nada. Agradece aí, Aloysio, vai. Aí, pra quem não me conhece aí, meu nome é Alu, sou morragudense. Atualmente eu sou produtor musical e DJ. E eu sou do projeto Dreambox, daqui de Morragudo. Pra quem quiser seguir no Insta aí, @dreambox.music, a gente faz show lá na Twitch toda semana, sexta e sábado aí às 8. Então, muita música eletrônica, muita música boa. E obrigado aí pela oportunidade de estar aqui com vocês hoje. Cara, eu que agradeço você vir aqui nesse frio hoje. Tá frio, hein, não? Eu não sabia que ia fazer esse frio. O bom da música eletrônica é que esquenta aí a gente. Eu não sabia, cara, que ia fazer esse frio, pelo amor de Deus. Essas músicas que estão tocando é sua? Sim, a próxima que eu vou tocar aí é uma música autoral, ela vai estar saindo em agosto, mas a gente já tá lá no Spotify, Dreambox, já tem 3 lançamentos aí e mais um em agosto saindo. Então faz o som pra gente aí, pra gente preparar aqui pro próximo sorteio, vamos lá. Beleza. Com vocês aí, galera, Stay saindo em agosto aí do projeto, música autoral.
noite. O Rafael tava morrendo de frio, ele foi ali no banheiro. E eu vou estar sorteando uma sacolinha da Gisele Denipot. Traz aí pra mim, por favor. Agora eu vou estar pegando um papelzinho aqui, tá, pessoal? O nome é Silveli, 16, vou falar o número agora, 16991961615. Quem sei que tá rolando aí? O quê? O que você tá fazendo aí no meu lugar, parça? Uai, você falou pra me apresentar aqui. Não, tá certo. Uai. Cadê? Ô, Eres, bota meu som aí, você cortou até meu microfone, Eres? Que é isso aí, comprou contra mim? O que, que esse cara tá fazendo? Não, moço, rápido, não, sai fora, sai fora. Não, sai fora, sai fora, sai fora. Sai fora, sai fora. Fecha o portão aí, não é pra deixar ninguém, qualquer um entrar aqui, não. Ah, mas que bagunça, aí virou bagunça aí. Ah, ô Eres, tava combinado isso aí não, hein, parça. Traz aí a sacolinha, vamos sortear o... Aqui, Eres, vamos fazer aqui, ó, que eu preciso mostrar aqui os produtos da minha amiga Gisele Denipod, gente. É o seguinte, ó, vou pôr aqui, Eres, ó, onde tá a garrafinha do Ibirá. Deixa eu deixar a garrafinha pra vocês. Pessoal... Quem não conhece, quando eu vou falando, quem não conhece, a minha amiga Gisele Denipot faz, ela tem a linha de produtos próprios dela, tá? E eu vou apresentar pra vocês hoje aqui alguns deles que nós trouxemos aqui pra vocês conhecerem. Alguns, tá? Nem são todos não, são alguns só. Quero mandar um abraço pra Gisele Denipot, que tá sempre apoiando a gente também. Sempre mandando uns brindes pra gente. Obrigado, Gi, Deus abençoe. A Gisele que tem live sempre lá no Instagram, gente, segue lá. @ Gisele Denipot com dois T no final. Denipot T. Tá bom? Não é Denipot, não. Eu achava que era com I. Eu sou burro, né? Fartei da escola, não vim aqui pro Jader, ó, estudar. Então é Gisele Denipot, ok? Posso mostrar, Eres? Vamos começar por esse aqui, ó. Esse aqui, que é um aromatizador de ambiente, ó. Vou pôr ele aqui no lugar da água pra eles mostrar. Tá vendo? Ó, ele é pequenininho, ó. Mas, ó, é um aromatizador de ambiente, cara. É aquele que você joga no ambiente, ele... Fica cheiroso. Isso aqui tem cheiro de casa de rico, tá? Isso aqui é maravilhoso. Eu não sei se eu posso esguichar. Deixa eu ver se tá aberto. Se tiver aberto, eu vou esguichar. Deixa eu esguichar, vem cá. Fica aqui perto, Vitor, que você vai ser meu modelo. Passa de cá. De cá, Vitor, de cá. Fica ali. Vou jogar, você cheira, vai. Vamos lá. Vai. Cheira. Cheiroso? Meu Deus. É, ó. Não, cara, mas é cheiroso mesmo. Isso aqui é muito bom, cara, muito bom. Aromatizador de ambiente da Gisele Denipot. Esse aqui... É o sabonete líquido, cara. Olha que bonito pra você pôr no banheiro. Olha aqui. Olha que lindo isso aqui. Ó. Perfeito, não é? Não é, Júnior? Bonito? Pra pôr no banheiro? No lavar? Bota numa bandejinha daquelas... Tinha uma bandejinha igual aquela que você tem aí, ó. Espelhadinha, cara. Fica a coisa mais linda do mundo, tá? É o sabonete líquido lá da nossa amiga Gisele Denipot. E eu vou falar um negócio pra vocês. Produtos a partir de R$18,90, tá? R$18,90. Olha o álcool gel, ó. Olha que gracinha, cara. Que delicadeza. Até no lacinho vem escrito Gisele Denipot. Eu achei muito bonito. Muito bonito. Esse aqui é o álcool gel lá da Gisele Denipot. R$18,90 o álcool gel, se não me engano. Esse próximo aqui, deixa eu ver. Isso eu não sei o que que é. Ela falou, mas eu não sei o que que é. Eu acho que é cheirinho também. É algum cheirinho, ó. Ô, Gi, eu esqueci o que é esse aqui. Eu esqueci. Mas muito bonito o frasco. Esse aqui, esse aqui é aquele que a Gabriela gosta. Deixa eu ver. Ai, cara, isso aqui é demais. Isso aqui, eu não sei o que é lá da lua. É o cheiro. Não, vem cá, Júnior, vem cá. Eu vou esguichar você cheira, vem cá. Não, fora da câmera, vem cá. Aqui, ó. Fica aqui perto que eu vou esguichar pra você cheirar. Vem cá, fica aqui perto. Fica aqui, ó. Falando sério, ó. Sente o cheiro. O Vitor cheirou tudo. Eu falei pro Júnior cheirar, o Vitor pôs o nariz, o Vitor cheirou a parada tudo. Cara, gente, isso aqui é muito cheiroso pra você esguichar no seu banheiro. É muito cheiroso, muito cheiroso. E olha os frascos, que lindo, cara. Bonito, né? É bom ou não é? É, mas é os produtos. Não, é Jequiti, mas é Gisele Denipot. Ai, meu Deus do céu. Isso aqui é água micelar. Pra que serve água micelar? A mulherada vai saber, comenta aí. Água micelar é pra tirar maquiagem, se não me engano. É isso, mulheres? Alguém vê aí se as mulheres vão comentar depois se eu tô certo ou se eu tô errado, tá? Água micelar tem na Gisele Denipot também. Esse aqui é o Gloss. Hidragloss, ó. É o Hidragloss lá da Gisele Denipot, tá? Olha aqui o frasco, que lindo, cara. Olha aí. Precisa de passar na boca. Eu não vou passar porque senão depois não vende pra outra pessoa. Mas isso aqui a boca fica linda, fica hidratada, fica bonita.
tá bom? E tem essa linha, esse kitzinho, olha isso aqui de presente, cara, ó, é o shampoo da Gisele Dani Pote e o condicionador da Gisele Dani Pote. Ela falou pra mim que esse kitzinho aqui é R$39, ó, pra dar de presente, a mulherada vai adorar. Pequenininho, isso aqui é bom pra levar em viagem, pra levar na bolsa, pra carregar no trabalho, às vezes precisa sair pra ir pra faculdade, é, passa a lavar o cabelo, suou, cortou, tá? Tudo isso aqui vocês encontram lá na minha amiga Gisele Dani Pote. Muito obrigado, Gisele Dani Pote, que tá sempre fazendo lives arrasadoras aí pelo Instagram, ok? Vamos sortear. Ah, vamos ligar pra alguém. Agora nós precisamos ligar pra alguém por causa do brinde da WSEG. Pega meu celular. Meu celular e o telefone de alguém, vai. Meu celular e o telefone de alguém. Gente, vem cá, o Dani, vem cá. Nós tava brincando aqui, galera. Os outros vão achar que eu não te conheço. Não, traz o microfone aí, vem cá. Se apresenta aqui pro pessoal, fala quem é você. Vê o espectador aqui hoje. É meu fã, gente. Mentira, tadinho. Fala a verdade. Tá frio, né, Rafael? Tá frio, tá? Tá frio demais, tá frio demais. Hã? Que você faz aí? Fala pra galera. Então, gente, eu faço vídeo pra internet, eu tenho um canal no YouTube. Quem quiser saber mais sobre o meu conteúdo, é só pesquisar lá no YouTube, Daniel Souza. Clicar lá e assistir o vídeo, já era. Você já mudou o nome lá ainda não? Mudei, acabei de mudar. Tá Daniel Souza agora? Daniel Souza agora. Escrito Daniel Souza, certinho? Daniel certinho. Você tirou aquele 3 de lá? Sem se frescurar agora. Agora ficou fácil de achar. Agora ficou bom demais. Ficou fácil de achar? Já era, já é fácil. O que você achou de um dia de apresentador aqui? Fala mais perto. Meio difícil, meio difícil. É fácil? Não é fácil, não. Mas dá pra encarar? Fala mais pertinho, mais pertinho. Dá pra encarar. É? Só que tá achando de se virar na câmera lá, olha lá, ó. Mister é meio fino, ó. Que jovem, ó. Olha lá. Quando eu tinha sua idade, eu tenho o dobro da sua idade e mais um. Rapaz, é muita idade então. É muita idade. Muita idade muitos anos de vida. Ó, tem vídeo nosso lá no canal? Vai sair amanhã o vídeo. Vou estar hoje, posso amanhã. Quem ganhou? Rafael. Pode né? falar? Vou falar. Eu ganhei, gente. Ele me desafiou num torta na cara na minha casa lá e eu ganhei. Tô com torta até agora. Vai desafiar o rei do torta na cara, ô Júnior? Eu ganhei, óbvio que eu ia ganhar. Ó, ajuda eu a fazer um sorteio aqui. Bora, vem cá, bora, fica aí. Bora. Vamos ligar pra pessoa. Vamos ligar aqui, ó. O Vitor, não fica com ciúme não, hein, Vitor. Você continua sendo meu assistente de palco. O Vitor tá até chorando ali já. Ele tá achando que você vai tomar o emprego dele, mano. Fala pra ele que você não vai tomar o emprego dele, não. Calma, ui, tá doido. Mosca não, hein. Ô, Vitor, abre a pergunta lá, pergunta. Aquela que você escolheu. Tô na live. Opa! Quem tá falando? É a Bruna Murge. Bruna Murge, você tava assistindo a live inteira? Tô assistindo. Então entrega aqui o papel pra ele, Vitor, que o Daniel vai te ler uma pergunta. Você tem que acertar a resposta pra ganhar R$50 da WSEG. Você ouviu a propaganda da WSEG? Acho que sim. Então vamos ver se você vai acertar. O Daniel vai ler pra você. Lê pertinho no microfone, Daniel, vai. Qual é a porcentagem de economia que se pode chegar na conta de energia elétrica através do sistema de energia solar? E aí, você lembra, Bruna? Quantos por cento você economiza com a WSEG aí colocando um sistema de energia solar? É 100%? Hã? Não lembro. Não é 100%. Eu só vi o brinde. Vou te dar mais uma chance. É quase 100%. Vai, dá mais um chute. Um pouquinho pra baixo. É 150? Não! É menos, menina! É menos! Esse chute... 110? Não! Ô, Bruna, para! Chega, Bruna, eu vou ligar pra outra pessoa. Fica aí que você vai participar do sorteio, tá bom? Tchau! Tá bom. 150! Ó, o pessoal tá zoando ela lá, gente. Não, pelo amor de Deus. Bruna, obrigado por ter participado. Liga pra outra aí, Rafael. Disca pra outra, vai. Disca pra outra aí. Pessoal, energia solar da WSEG, eu falei agorinha aqui, ó. Você lembra, Júnior, quantos por cento é? Você ouviu falar? Quanto? Quase isso aí. É um pouquinho mais. É. Um bolinho mais, vamos lá. Tá tremendo, Daniel? Ei, eu fui. Gente, vocês não estão entendendo. O pessoal acha que é fácil fazer live, fazer as coisas. Mas a gente passa cada uma, cara. É fome, é sem janta, é friozinho. Hoje o frio pegou nós de surpresa. Vira homem, rapaz. Para de tremer. Rapaz, olha aí. Ele tá frio, moço. Ah, ninguém vai atender, não. Então, ó, eu vou falar um negócio. É o seguinte, a resposta é 95%, gente. 95% de economia você tem com a instalação do sistema de energia solar.
vai ficar para a próxima live, esses R$50 de Pix aí. Não irei sortear hoje este brinde, ok? Pode ir, muito obrigado, meu assistente de palco. Vai lá se agasalhar. Eu que agradeço. Tamo junto, viu? Valeu. Traz, Rafa, vamos fazer agora. Os dois da Gisele Delipote, a taça, e aí a gente faz o sorteador e acabou. Vamos lá. Primeiro sorteado. Wellington. Ah, não é possível que é ele. Ô, Vitor, pelo amor de Deus, faz comigo não. Wellington, telefone 99... Rafael, sua letra é esquisita, hein? O que, que é isso aqui? É um 4? Ou é um 9? Não, é um 9 ou é um 4? O final do telefone 3435. Eu acho que é 9403-3435. É o Wellington 3435, final do telefone. Ganhou um brinde da Gisele Delipote, ó. Leva lá, Vitor. Vamos lá, mais um. Mais um. Natália. Telefone 9438-7059. 7059 é a Natália. E agora vamos fazer o sorteio deste lindo jogo de taça que vende lá no Cantinho das Novidades. Que quem presenteou foi a Flash, tá bom? A Flash tá dando de presente pra vocês esse jogo de taça, ó. São 6 taças, é isso? 6 taças de vinho, cara. Tá? Onde acha, Rafael? Pra vender. Pra vender tem lá no Cantinho das Novidades, Avenida Mariana de Almeida Castro, em frente ao supermercado Chain, ali na esquina do semáforo, ok? Mas quem comprou essas taças foi a Flash Telecom e vai dar de presente pra vocês hoje. É, dia 7 nós temos live lá no Cantinho das Novidades, tá bom? 7 de setembro. E tem live da Padaria do Sabor também, tem um monte de live aí. Vocês olhem aqui no 7 de agosto, olha aqui no meu Facebook que eu vou postar. Mexe, Rafael, mexe bastante, vai. Mexe e tira com a minha mão, não vai dar conta de tirar não. Tá empedrada. Quem ganhou as taças foi Ana Carolina. Telefone 99239-8609. 9239-8609. Muito obrigado aí, Ana Carolina. E agora, seu celular, Vitor, vamos fazer o sorteio. Beleza. Você passa a hora que ele estiver tocando a música ali, passa os patrocinadores, tá? Passa umas 2 vezes cada um aí. Muito obrigado a todo mundo que patrocinou. Obrigado, Júnior, que ajudou a gente aí hoje aí até esse horário, nesse frio. Se eu soubesse, não tinha marcado essa live hoje, tinha marcado outro dia. Mas, olha, eu vou falar mais pra você. Judiou. Mas pra você ver, a gente cumpre nossos compromissos com sol, com chuva ou com frio. Tô aqui. Com frio, garrado. Não sei se eu vou ter voz amanhã, mas estou aqui. Amanhã tem live. Amanhã tem live na Closet A, tá bom? Na boutique. Na Closet A boutique, lá da minha amiga Clícia. Depois de amanhã, na JV Ferragens. E essa semana ainda tem... Não lembro agora. Agora sim, eu lembro essas 2 só. As outras eu não lembro, que é muita live. Vamos lá, Vitor? Vamos sortear? Ai, meu Deus do céu, o Vitor me enrolando. Obrigado, DJ. Você vai encerrar pra gente aí, tá bom? Obrigado, Erez, nesse frio. Obrigado aí os meninos que ajudou, o Rafael, o Dani. Mais de 6 mil comentários o Vitor tá falando, ó. É, mas é comentário demais, hein? É muito comentário. Pessoal, esse lugar bonito que a gente tá aqui, aqui no Batista, Centro Automotivo. Traz seu carro aí, beleza? Pra dar um trato, pra fazer aquele alinhamento top. Cara, esse frio tá enrolando minha língua. Aquele balanceamento legal, tá? Pra dar uma olhadinha aí como é que tá a sua suspensão. E vamos que vamos. Ô, Vitor, o Vitor teve a noite inteira, cara, pra fazer uma coisa, pra deixar o sorteador funcionando. E eu, nesse frio, você quer me matar, não é possível. Vamos lá? Valendo o Interfone, da Prosseg Max, pra cuidar da sua casa, cuidar da sua residência com a Prosseg Max. Lembrando que se não compartilhou, depois a gente vai conferir, tá? Se não compartilhou, não tá valendo. Silvio Romero, tá bom? Saiu aqui, ó. Dá uma olhada aí, DJ, pra você conferir. Seja meu... Tá vendo aí? Silvio Romero. Então anota aqui, ó. Faz o Vale Brinde, Vitor. Cola aqui, Silvio Romero. E agora vamos pros R$50 da Flash Telecom. Ô, da Flash não, da Print. R$50 da Print do meu amigo Tiagão, que deve estar lá em casa. Ah, quem ganhou? Ela errou a porcentagem, mas ela ganhou no sorteio. Quem ganhou? Bruna Murge. É que não dá pra mostrar aqui, ó. O pessoal vai, mas Bruna Murge. A Bruna Murge ganhou o sorteio dos R$50 da Print. É um Pix, tá bom? Ah, Rafael, como é que eu faço pra retirar o meu brinde? Manda um WhatsApp para este número que tá aqui na tela, ó. Este número aqui, 994436337. É o telefone novo a partir de hoje aqui da nossa página, tá bom? Pessoal,
Muito obrigado. Muito obrigado pela companhia. Segundona, cara, é difícil, né? O pessoal parar pra assistir uma live, pra acompanhar. Então, mais de 6 mil comentários. Pô, já tô felizão aqui. Obrigado às meninas que passaram, a pastora Renata, a Rafaela Arantes, psicóloga. Obrigado aí ao nosso DJ, ao Aloysio. Obrigado, obrigado a todo mundo que nos recebeu aqui no Batista. Que Deus abençoe a sua semana. Que Deus abençoe a sua casa. Cuidem-se, tá bom? O Covid ainda não passou. Ainda precisamos nos cuidar. Tome a sua vacina. Se você não tomou ainda, procure o posto de saúde. Se você já se enquadrar na idade, tome a sua vacina. A vacina salva a vida, sim. A gente precisa se vacinar, tá bom? Fica com Deus. Um beijo no coração de todo mundo. Muito obrigado por tudo que vocês têm feito aí, por esse gordinho aqui que vos fala. E eu volto na próxima live, se Deus quiser. E volto amanhã também com live de venda lá na boutique, na Closet A. Beijo no coração de vocês. Muito obrigado. E até a próxima. Tchau. Fica com Deus. Manda bala, DJ. Obrigado aí, galera. Vamos que vamos. I loved you, let's face the fact.